Fala pessoal, Marcel aqui trazendo mais um FPV bacana para vocês. O nome da cidade que eu estou hoje, galera, é Natividade da Serra, aqui em São Paulo. O que acontece? A história dessa cidade, ela em 1970, na década de 70, ela foi inundada para poder construir, para poder fazer a represa de Paraibuna, né? Uma parte da represa de Paraibuna. E com isso, a cidade, ela estava no caminho da represa. E o que eles fizeram? Eles construíram uma cidade nova, numa parte mais alta, e a parte velha da cidade, a parte antiga da cidade, foi inundada. Então toda vez que seca, toda vez que tem seca aqui em São Paulo, que desce a represa, aparece as ruínas aqui da cidade, a igreja, aparece o cemitério. Esse é o local onde ficava a cidade velha de Natividade da Serra. Aí embaixo dessas águas existe ruínas de uma cidade, igrejas, cemitério, casas, tudo que tinha naquela época. E foi construído então uma cidade nova aqui do lado de cima. Então fique com as imagens da cidade submersa de Natividade da Serra. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. A história que vou contar hoje para vocês neste vídeo é de uma cidade aqui de São Paulo que nos anos 70 teve seu destino alterado por conta da construção de uma represa, a Represa de Paraibuna. E no fundo lá você já vê um pedaço da represa, uma represa muito bonita, e hoje eu vou margear essa represa e contar essa linda história, realmente uma história muito bonita. Então fique comigo até o final desse vídeo que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu vou colocar muitas fotos, muitas imagens aqui do que foi essa cidade. A cidade é Natividade da Serra. Peraí, passar por aqui, aí, cuidado com os galhos. A cidade é Natividade da Serra. A data mais antiga documentando a origem da cidade é de 29 de maio de 1853, quando seu fundador, Coronel José Lopes Figueira de Toledo, perseguindo um escravo foragido de uma de suas senzalas, acabou por se esconder em uma bela planície às margens de um rio rodeado de montanhas, que é essa paisagem que vocês estão vendo, mas há 100 anos atrás, há muito mais 100 anos atrás. Olha só, galera, olha isso, que imagem linda. O coronel gostou tanto do local que mudou sua fazenda para cá. Logo, a fazenda se transformou em um vilarejo chamado de Divino Espírito Santo de Nossa Senhora do Rio de Peixe. Olha o tamanho do nome, galera. Em 30 de novembro de 1944, recebeu o nome definitivo de Natividade da Serra, nome originário da padroeira da cidade. E, pessoal, onde outrora havia a cidade original, hoje se encontra esta grande represa e a cidade repousa no fundo de suas águas. Vou mostrar umas fotos aqui. Olha que lindo. Realmente essa aqui é a cidade que está aqui no fundo dessa represa. Né? Olha o tamanho dessa cidade, quanta gente morava aqui. Né? Você vê que realmente era bem estruturado. Isso aqui era eles fazendo aquele tapete na igreja, né? Para poder, aquele tapete no chão, para poder chegar até a igreja, a procissão. Olha só, muitas imagens, prédios grandes, grandes sobrados, né? E a igreja principal, a igreja matriz, matriz velha, é essa daqui. E galera, olha só hoje. Hoje você vê realmente só água aqui em volta. Por onde olhamos, vemos água, tá vendo? Vou mostrar para vocês, fazer a voltinha, mostrar para vocês. Por a cidade se encontrar na Serra do Mar, pois estamos bem na serra,
deu-se o nome de Natividade da Serra. Ela está em uma altitude aí de 720 metros. E olha essa imagem. Meu, fala para mim se não dá para se apaixonar. Realmente foi o que aconteceu. O fundador, quando viu essa paisagem, muitas montanhas. Lógico que na época não havia represa, mas aqui era uma planície, né? Havia um rio. Aqui era um local realmente muito lindo para poder fazer uma cidade, né? Tinha tudo aqui para se construir. A cidade de Natividade foi mudada de local para dar passagem à represa. E eu vou mostrar no final a cidade nova. O que aconteceu aqui foi o represamento do Rio Paraibuna, Rio Lourenço Velho, Rio do Peixe e Rio Paraitinga, para a construção da usina hidrelétrica de Paraibuna, formando a represa da Companhia Energética de São Paulo, a CESP. Além das edificações, né, casas, igrejas da cidade, o represamento da água afetou as terras férteis também, eliminando grande parte da agricultura de subsistência daquela época. Olha só, tem uma construção aqui, ó, mas tá deserto, né? O que será? Será que é um depósito? Não tem ninguém trabalhando aqui, tranquilo. Vou mostrar aqui o outro lado, ó. Fazer o torninho para ver a visão que as pessoas têm daqui, ó, a represa do outro lado, né? Lá embaixo a marina, no final eu vou mostrar para vocês aquela marina, então fique comigo. E essa, tá vendo? A beirando a represa aqui, ó. Beirando a represa, quando as águas descem, pessoal, quando as águas descem, aparecem a Vila Velha, as ruínas da Vila Velha. Em 1914, já se comentava da construção desta represa, mas para as pessoas era apenas boatos, histórias fantasiosas, né? Como assim inundar nossa cidade? Eles pensavam. Ninguém acreditava, né, que isso ia acontecer de fato. Começou a ficar mais sério quando eles viram os engenheiros medindo os morros, né, com os aparelhos, calculando a quantidade de água que ia passar. Eram os funcionários da CESP, uma união do governo do estado de São Paulo com o governo do estado do Rio. Então foi feita uma reunião na época. O governador do estado esteve aqui na atividade, né, e avisou o povo que a cidade ia desaparecer. E disse assim: se vocês não fizerem outra cidade para acomodar as pessoas, o município será extinto, vai desaparecer do mapa. Olha isso, galera. Chegar pertinho, o que é isso? Eu vi de longe isso aqui. Meu, pensei que era uma ruína isso aqui. Porque, ó, nós estamos, o drone está bem em cima das ruínas aqui. Tem uma parte da vila que estava inteira, que é essa igreja. Essa igreja fazia parte, olha só. Depois que abaixou a água, eles derrubaram. Olha a torre caindo, ó. Tá vendo cenas em sequência que dessa torre caindo? Olha que bacana, pessoal. Realmente só fica a história. Continuando, para o estado, o melhor seria se a cidade deixasse de existir e seus moradores migrassem para cidades vizinhas, como Paraibuna, São Luís do Paraitinga, Caraguá, Taubaté, etc. Pois o estado dizia que não tinha dinheiro para pagar todo mundo. Então muitos tiveram que entrar na justiça e muita gente que morava aqui e não tinha documentos das terras perderam tudo, galera. Olha isso, que história. E aqui, imagina, estamos bem em cima aqui da cidade, né? Da Vila Velha, da Atlântida, porque não, né? Podemos chamar de Atlântida, porque ela realmente foi submersa, uma cidade submersa. E aqui, vamos passar para aqui. Olha só, tá vendo? A represa ainda tá baixa agora, mas não o suficiente para aparecer as ruínas. A represa fica até aqui em cima. Peraí, o que é isso aqui? Meu, é uma ruína isso aqui, não é uma impressão minha. Olha, isso aqui, eu acredito. Pessoal, vocês, se alguém conhece aqui o local, coloque aqui nos comentários, mas eu acredito que isso aqui já faz parte das ruínas da cidade, né? Olha só que interessante. E ali, ó, deixa eu ver. Meu, tem uma cruz ali em cima. Tem uma cruz. Vamos subir aqui, eu quero mostrar para vocês de perto. Cara, será que aqui era alguma coisa do cemitério aqui do local? Será que era alguma coisa assim? Se alguém souber, né, põe aqui nos comentários, se alguém souber. Vamos subir aqui, eu quero mostrar de pertinho essa cruz. Toma cuidado, subir devagar. Tá vendo? Eles jogaram alguma coisa aqui no chão aqui, ó. Parecem rosas, parece... Não, o que é isso aqui? Opa! Deixa eu chegar mais perto aqui, não dá para entender direito o que é. Olha aqui, vamos continuar. Olha, tomar cuidado que tem uns fios em cima aqui da cruz, ó. Você vê uns fios. Tomar cuidado para não subir. Vamos chegar mais próximo aqui. Vamos chegar bem pertinho que eu quero ver os detalhes, ó. Tem umas coisas jogadas aqui no chão, não dá para me entender o que é isso. E aqui, ó, tem um santinho aqui no pé da cruz aqui, ó. Tá vendo um santinho? Chegar mais perto. Tem umas fotos, será que é foto? Fotografia? Parece ser fotografia, um santinho. Meu, por que puseram essa cruz aqui? Se alguém sabe aqui,
Põe aqui nos comentários por que será que puseram aqui. Está bem próximo das ruínas, né? Vocês viram lá embaixo? Tinha uma ruína ali embaixo, ó. Dar uma rezinha aqui, ó. Olha isso, toma cuidado, só em cima de mim tem fio, né? Para não pegar no fio. Tranquilo, vamos fazer a volta aqui e vamos descer. Vamos descer. Pessoal, agora imagine, né? As pessoas simples, sem estudo, sair de casa sem ter para onde ir, né? Quanto sofrimento não houve na época. Mas graças a Deus, né, o povo se uniu, né, e não deixou morrer a cidade que eles nasceram, né, a cidade natal deles. O prefeito da época, Otacílio Fernando da Silva, foi firme na decisão de construir a cidade nova. Ele foi o prefeito que fez a mudança, né, de local para outra cidade. Olha só a ruína aqui embaixo. E eu vou mostrar umas fotos para vocês agora. Pessoal, olha só. Essas aqui são as ruínas quando abaixa a água. Olha lá em cima, tá vendo ali? Ó? Olha a cruz que nós acabamos de ver. Tá ali, ó. Então é bem aqui que aparece. Então o cemitério realmente pode estar aqui. Se alguém sabe, né? Deixa aqui, aqui nos comentários. Se alguém da cidade vê esse vídeo, deixa aqui nos comentários. Olha essas ruínas. Tudo em arco, tá vendo? Olha isso. Realmente quando abaixa a água, aparece as ruínas, né? Quanta história não está envolvido nesse local. Olha que bacana, galera. Realmente, muita história. Os tijolos, você vê que os tijolos são aqueles de época, né? Os tijolos grandes, a canoinha aqui, ó. O pessoal veio até aqui para poder ver, porque o pessoal vem pessoas da cidade aqui para relembrar, né? Se tornou um ponto turístico. E esse é um cemitério, olha isso. Um cemitério surgindo entre as águas, né? Uma imagem muito forte. Pessoal, voltando à história, o prefeito distribuiu lotes de terra. Na época, os lotes eram gratuitos. Mas quem recebia tinha um prazo para construir. Se passasse do prazo estipulado, eles passavam para outra pessoa, pois havia uma urgência, né? As águas estavam chegando, as águas. Então, eles eram pressionados. A pedra fundamental da cidade nova foi erguida dia 13/8/1973, às 10 da manhã. Olha que linda essa imagem, bem aqui do alto, mostrando para vocês uma parte. A represa está vazia, ela não está cheia, né, com toda a sua capacidade, mas você vê ainda muito bonita e tem muita água. Pessoal, houve a última festa da padroeira no dia 8/9/1973. Foi a despedida do povo de sua cidade natal. E foi uma festa muito emocionante. E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês uma foto do jornalzinho de época anunciando essa festa. Muitas pessoas insistiam em ficar na cidade. E foi aí, né, que em 15/1/1974 deu-se uma tromba d'água, como nunca tinha dado desde então. E muitos acharam que já era a represa chegando, né? Mas não era. Foi uma enchente muito forte, que nunca tinha dado daquela forma, né? E foi ali que muitos deles caíram na real, né? E foram perdidos nessa enchente, fotografias, documentos, etc. A água levou tudo embora. Olha só que bacana. Vou passar para cá, quero mostrar essa imagem. Olha que lindo. A represa aqui, ó, bem no alto do morro, uma árvore sozinha, ó, só tem ela aqui. Fazer o torninho aqui, ó, fazer o torno dela. Olha que imagem linda, galera. Só o drone mesmo para proporcionar, né, para trazer uma imagem linda dessa, ó. Fazer uma voltinha aqui e vamos descer. Aqui, tá vendo? Quero mostrar aqui para vocês a marina que tá aqui embaixo, ó. Tem uns boizinhos aqui embaixo. Desceu o drone agora. Como eu estava dizendo, as pessoas que moravam na Vila Velha, elas acharam que aquela tromba d'água, aquela enchente, né, já era a represa chegando. E não era ainda a represa chegando, né? A represa, ela tinha um prazo para chegar. E todos, mas todos, corriam contra o tempo. A cidade de Natividade não foi a única a ser engolida pela represa. Redenção da Serra, uma cidade vizinha aqui, também foi submersa nas águas. Mas a cidade de Natividade foi a mais afetada, pois não sobrou nenhuma casa para contar a história. Olha isso, galera. Vou chegar mais perto aqui. Olha só esse barquinho. Olha que curioso, tá vendo? O farol de milho aqui em cima do barquinho. Então, tô vendo ali as correntes segurando ali no morro, ó. Tem um outro barquinho atrás. Meu, um escapamento, tá vendo? Por fora ali. E o que eu acho interessante, tá tudo fechado, né? Estranho, tá vendo? Todos os barquinhos aqui parece que tá fechado. Esse aqui com lona, ó. Tá vendo? O outro ali amarelo com lona também. Não, esse aqui já não é lona, é lona também. Meu, não parece que mora gente aí dentro desses barquinhos? Meu, a impressão que se tem é que mora gente aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Lá do outro lado, lá na terra, tem uns utensílios ali, parece, né? Se vocês conhecem esse local, põe aqui nos comentários, né? Será que mora gente aqui nesses barquinhos?
Olha que interessante, vamos fazer a voltinha aqui, ó. Quero. Aqui tem mais barquinhos, ó. Todos fechados aqui, fechados. Ah, tem esses aqui que estão abertos, ó. São dois barquinhos abertos, tá? Acho que ainda não terminaram de fazer o barquinho, viu? Acredito que ainda eles vão colocar as paredes ainda. Olha só. Ah, meu, esse aqui tem até varal aqui, ó. Tá vendo? Varal aqui do lado. Meu, eu acredito que tem gente que mora aqui, não é possível. Olha ali, tá vendo? Tem um janelinha cor-de-rosa. Meu, que interessante, né? Uns barquinhos bem diferentes. Pessoal, uma curiosidade. O bairro do Remédio, né, ficou inteiro lá dentro d'água. Não deu tempo de desmanchar. O povo, eles desmanchavam as casas para aproveitar os tijolos, né, e os outros materiais de construção. Embaixo d'água ficou casas, mercearia, até uma igreja ficou submersa. E tinham pessoas estocando material de construção que compravam, né? E perdeu tudo nessa enchente. Olha só como foi forte. A união de todos, galera. Adultos, crianças, idosos e jovens, homens e mulheres, foi fundamental nesse novo futuro que estava por vir. E eu vou passar por aqui, ó, tá vendo? Tem um carrinho aqui. Esse carrinho aqui acho que é para levar barquinho. E olha só que bonitinho esse barquinho. Olha isso, pessoal, chega pertinho aqui, ó. Também fechadinho, tá vendo? Fechadinha, São Sebastião, tal, bonitinho, pintadinho, né? Essa aqui é a Náutica, né? Olha só que bacana. Realmente bem aqui abaixo do morro. Pessoal, essa represa, como eu estava dizendo, ela está baixa, né? Mas não baixa o suficiente. Eu vou mostrar umas fotos para vocês agora de quando ela tá cheia. Como é que fica? Como ela fica? Olha só, tá vendo? É, tem um pierzinho ali, ó. Os pessoal fica no pier. Essa aqui é quando a represa tá cheia. Aqui já tá vazia, tá vendo? Olha só como ela vazia. Olha a distância que fica a água do pier, tá vendo? Realmente tem foto dela cheia e dela vazia. Tem uns carros aqui embaixo, o pessoalzinho aqui perto dos barquinhos e tal. Realmente muito bacana, né, galera? Vou fazer um torninho aqui que eu quero mostrar agora para vocês. A Náutica, né, numa visão diferente. E eu quero mostrar esse detalhe, galera. Olha só. Olha só esse detalhe aqui da rampa. Olha lá, tá vendo? Olha a distância que tá, né? A rampa de ter água até ali, ó. Até as pedras ali, né? Então, muita água ainda que tem que subir. Muito bacana, galera. Olha lá, tá vendo a Náutica lá embaixo? Eu vou fazer o torninho aqui, que eu quero mostrar essa outra parte pra vocês. Esse outro lado do morro aqui, ó. Tá vendo? Bem aqui do lado do morro. Você vê o morro bonitinho, né? Tudo parece bem cortado. Parece que foi passado na máquina ali, cortada a grama certinho. Olha só, fazer um torninho aqui, ó. Olha a marcação da terra ali, ó, ali embaixo, na margem, né? Olha o tanto de água, né? Olha até onde vai a água. Onde não tem capim ali, não nasce, né? É, onde não nasce capim é onde tem água. Olha isso, galera. Pessoal, enquanto eu mostro aqui para vocês, eu vou contar um pouco de algumas curiosidades aqui da Vila Velha, né? Da Vila Submersa. A cidade, ela tinha aí duas partes, a parte alta e a parte baixa. É, tinha muitas casas geminadas, eram de gêmeas, né? Era uma cidade típica colonial. Olha que bacana, galera. E aqui, olha só, aqui você vê bem a erosão que tá tendo ali, tá vendo? Olha só. E tem essas árvores muito bacanas aqui, galera. Olha isso. Tinha, como eu tava dizendo, era muito simples o modo de se vestirem, né? Muito simples o modo das pessoas daquela época se vestirem. A alimentação deles era simples, a educação, o lazer. Existia aqui, olha só, pessoal, uma caixa econômica, um cartório e uma delegacia. Olha que bacana, galera. Passar o torninho aqui, fazer a voltinha aqui. Olha só que cada planta bonita. Olha essas plantas aqui. Se vocês sabem que planta é essa, põe aí nos comentários, olha isso. É muito bacana, hein, meu? E aqui é um mar de árvore aqui. Eu quero mostrar para vocês. É, eu desci uma escadinha. A gente desce uma escadinha, vocês vão ver onde eu tô no final. Eu desci uma escadinha e eu tô vendo se eu acho essa escadinha, né? Ela vem beirando, ela chega até a represa lá embaixo. Eu tô procurando aqui essa escadinha. Vamos ver se eu acho aqui para mostrar para vocês. Continuando, pessoal. Também na Vila Velha havia um pequeno jornal da época, né, chamado de Lírio da Serra, para vocês verem como que eles eram bem organizados, né? Aqui, ó, achei, olha só, olha para chegar mais perto aqui, ó, para vocês verem, pessoal, como eles eram bem organizados. Realmente eles tinham um jornal deles, né? Delegacia, tinha uma caixa econômica. Olha que interessante. Vamos passar mais perto aqui. Tá vendo? Essa parte aqui é muito perigoso descer isso aqui. Eu tentei, o que eu desci até quase lá embaixo. Vocês vão ver, no final tem um vlogzinho que eu mostro pra vocês, né? Essa região, essa parte, eu descendo essa parte aqui, ó. Realmente no meio da mata, olha só. Bem no meio da mata mesmo. Pessoal, todo fim de semana,
os moradores iam para o cinema assistir os filmes do Mazarop, que é um dos mais queridos, né, daquela época, o filme do Mazarop, né? Que era um dos mais queridos. Realmente, um cinema brasileiro naquela época, ele realmente fazia muito sucesso. Vou passar para cá, olha só. Chega aqui, tem várias árvores aqui, ó. Que árvore que é essa aqui? Olha só, comprida mesmo, só dá folha aqui em cima. Só aqui em cima, você viu? O tronco gigante só dá folha aqui em cima. Vamos passar para cá. Quero ver se eu consigo enxergar as escadas. Aqui, ó. Ali a gente já vê escada. No começo desse morro tem escada, depois não. Depois é o terrão. Você vai descendo. Eles fizeram ali uma madeira, né, até lá embaixo para você ir se segurando, né? Um corrimão, né? Mas vou falar para você, não tem muita, não dá muita coragem de descer não, viu? É muito cansativo e muito perigoso. Olha só, tá vendo um portãozinho ali, ó? Tá vendo? E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês no vlog. Então, no finalzinho tem um vlog aqui que eu fiz com o pessoal que eu estou aqui, que vocês vão ver agora, né? Até agora, todas essas imagens que vocês viram, pessoal, eu fiz daqui, ó. Estava aqui, estou aqui com o meu óculos de FPV, meu óculos de realidade virtual, fazendo um FPV, que é visão em primeira pessoa. Você que não conhece, que não sabe o que é a sigla FPV, essa sigla é em inglês, né? Em português significa visão em primeira pessoa. Então, todas essas imagens que vocês viram, que eu mostrei para vocês, eu tava vendo no meu óculos ali, ó. Tá vendo? Tá a galera aí, ó. Tá, vou chegar mais perto aqui, ó. Christian, canal 12 Drone, esse primeiro aqui. O Ivens Ribold, olha lá, o Ivens Ribold, o César aqui do lado, ó, tá vendo? O César, ele tem o Instagram dele, já deixei aqui no vídeo para vocês. E o Valdir não quer aparecer não, olha lá, olha lá. Rapaz, o pessoal tudo aí. E eu aqui, ó, sentadinho, até agora, todas essas imagens que vocês viram, eu tava até aqui nesse local, sentadinho, mostrando para vocês. E pessoal, eu deixei o melhor pro final, né? Como eu disse para vocês, eu ia mostrar para vocês a Cidade Nova. Natividade da Serra, né? A Cidade Nova, ela está situada aí a 122 quilômetros em linha reta da capital de São Paulo. Uma curiosidade, ela é cortada pelo Trópico de Capricórnio, no distrito do Bairro Alto, galera. Olha isso, pessoal, que linda. Olha que cidade. É a força de um povo, né? Um povo unido construiu essa cidade. Né, uma cidade realmente abençoada por Deus. Existem balsas, pessoal, aqui na represa, são pontos turísticos aqui da cidade, então é muito bacana para poder vir. Tem várias cachoeiras, cachoeira do Rio Negro, cachoeira do Martins, cachoeira do Alemão. Olha só, pessoal, essa aqui é o jornal da época, quando teve a despedida da cidade. Deixamos em natividade o nosso preito de saudade, porém confiamos no futuro de uma nova cidade. Amo minha terra. Várias fotos da despedida da Vila Velha. Olha só que bacana. Realmente uma cidade. E esses aqui, pessoal, tá vendo esse aqui? São coisas que acharam dentro, né, da água aqui da represa. Tá vendo quantos objetos? Acharam muitos objetos aqui depois que a água baixou. Então são alguns objetos que foi achado dentro da água. Pessoal, eu fico muito feliz de vocês terem assistido até agora. No finalzinho aí tem um vlogzinho que eu fiz com os meus amigos aqui em cima. É mais para se divertir realmente. Foi os bastidores aqui da filmagem aqui que nós fizemos aqui na atividade, né? Como eu tava dizendo, esse pessoal era um povo humilde, mas com certeza eles eram muito felizes. Beleza? Pessoal, muito obrigado por assistir até agora. Fico feliz que vocês estão aí. Fique até o final, tem um vlogzinho agora. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Até mais. Fala, galera. Beleza? Marcel aqui fazendo mais um FPV bacana pra vocês. E hoje estamos indo voar. Estamos indo, eu tô falando, porque tem uma galera aqui comigo, ó. Ivens Ribold lá atrás. Tchau, tchau. Valdir. E aqui, ó. Vídeo novo no canal, galera. Christian 12 Drone. Estamos aí e vamos encontrar o César, um amigo nosso. Mais uma aventura pra vocês aí no canal, beleza? Falou, falou? Falou, falou. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Aí, galera, chegamos no primeiro ponto de encontro aqui, ó. Vamos encontrar um amigo aqui de Taubaté, César. Aí, ó. César, ele tem um canal lá no Atitude Drone e o Instagram. O Instagram é Tech Drone e o YouTube Tech Drone. Tech Drone, beleza? Dá uma olhadinha lá, segue o perfil dele lá no Instagram. Tem uns voos bacana, né, meu? Coloca um zoom out, um zoom out bacana, beleza?
pessoal quer os equipamentos aqui de filmagem. Ali é o Christian tomando água. O César aqui, ó. Ele trouxe a gente aqui nesse local. Obrigado, viu, cara? Valeu aí por... Todo mundo voa aqui? Tá gravado. Você voa? Eu falei, não tem mais, né? O Aldir não voou aqui, não. Não, ele esqueceu o cartão de novo. Aqui eu voei. Não, quer dizer, aqui eu não voei. Vai voar? Você voou, César? Por que você que não ele... posta por quê, Aldir? Por que que ele ficou contente de ter filmado aqui? Por que que você ficou contente de ter filmado aqui? Porque aqui é um lugar lindo e maravilhoso. Olha que coisa bonita. É realmente um lugar. Igreja vai mostrar? Como disse o Christian, é Atlântida, né? A cidade é diversa, né? Esse é o Indiana Jones, cara. Meu, ele pula as coisas. Puxa, você desacredita. Quem olha assim e vê que ele tem mais de 60, nem pensa que ele faz alguma coisa assim, cara. Não dá pra acreditar, né, com a idade dele. É, com a idade dele, ele tem uma vitalidade, cara. Eu queria ter a vitalidade dele com a idade que eu tenho, pô. Muito legal isso. Cara, vocês ouviram isso? Ele precisa ser uma onça, cara. Pessoal, vou mostrar para vocês. Olha que legal isso aqui. Bem aqui no alto do morro tem uma escada que fizeram e eu quero mostrar para vocês essa imagem linda, essa paisagem. Olha isso, galera. Olha que louco isso aqui. Olha lá. Tá vendo? Vai até a represa. Vamos descer. Olha as escadas. Muito legal isso. Cara, isso aqui pra mim cair é dois palitos. Oi? O Ivan está sozinho, ele vai se perder do drone, ele falou. Onde eu tô? Mas tem alguma coisa aí embaixo? A represa. Quem sabe o cemitério tá lá? Aí não vale a pena, então. Aí, se for o cemitério? Se for, você já viu. Cara, eu acho que não vale a pena descer, cara. Aí tem bicho aí. Cara, vocês ouviram isso? Tem bicho aí, hein? Vai cair fora, velho. Eu também. Vocês ouviram? Vocês ouviram? Já precisa ser uma onça, cara. Por que ir lá a pé se a gente pode ir com o drone? É, exatamente. Bom, pessoal, nós já descemos. E agora estamos subindo. Não deu pra mostrar pra vocês lá embaixo, pois... Não tinha sinal. Não tinha sinal de... Cara, é tão maravilhoso que esquecemos de filmar. É. Galera, tem um tucano ali, ó. Tá vendo? Vocês estão vendo? O Ivan está, eu não tô. Olha lá, olha o bico, eu já vi. Do lado da gente, cara. O Ivan está. Você passou, você de... Ali no meio, tocando ali. Não, na sua tela. Não, na minha câmera eu vou dar zoom lá, né? Haja zoom, hein, mano. Na minha tela. Olha lá, olha lá, olha lá. Aí, pegou uma frutinha ali. Aquele barulho que nós vimos lá no meio lá, você viu um barulho lá? Foi? Acho que era um tucano, velho. Nós mexendo no cano que era uma onça que tava. Calma aí, os caras pararam, eu vou voltar. Logo, logo vai ter um vídeo novo aí no canal, um vídeo top, né? É. Que vídeo? Vídeo? Qual vídeo? O vídeo top lá, qual é o vídeo? Ah, top! É isso, vídeo top. No nosso, no seu canal, também. No... É, vai ser o primeiro vídeo do seu canal. Aquele vídeo. Mas ele tem vídeo. Eu vou, canal, só falo uma coisa pra vocês, é inédito. Mas tira, abaixa essa água. É inédito. É inédito, né? Valdir, você vai ter coragem? Vai pôr no YouTube? Do que é? Você não vai falar do que tá falando. É, eu quero ver. Você vai ter que explorar esse lá, cara. Esse vai ser top, hein? Esse vai ser top. Indiana Jones vai ter que mostrar por que veio. Exato. Bom, pessoal, deixa seu like, se inscreva aí no canal, aperte o sininho, que é muito importante. E se vocês gostam de aventuras em lugares assim, lugares com história, se inscreva no canal, que eu sempre tô trazendo vídeos novos aqui de lugares bacanas como esse, beleza? Abraço, até o próximo vídeo.